Você já tem data para esse circuito nas comunidades? Quando vai ser? Aqui dia 6. Terça-feira. Nós iniciamos no dia 5. Iniciamos fevereiro. 5. Dia 5 a gente prepara, faz o acolhimento. Dia 6 a gente tem uma atividade. Só definição do horário. É, agora a questão do horário, aí a gente tem que definir realmente com, né? A gente vai precisar de um transcurso. Então, no seu segundo momento, eles vão poder desenhar ou escrever alguma coisa. Aí não sei, talvez uma prancheta. Uhum. Não. Pronto. E outra coisa. Outra coisa. Vem pra cá. Você já. A gente foi demais. Pronto, toma aqui. Isso. Temos quantos alunos aqui, né? Pronto. É só isso. Tá, tá gravando. Eu, dia, nesses dias. Tá gravando aí, tá? 180 alunos. Não tem uma parte envolvida, porque tem a mentalidade da BNT, né? Pronto. Isso vai ser aberto também para a comunidade, tem que ser. Então nós vamos ter um público bem eclético, estudantes, comunidade. Vocês... E aí eu... Não, a gente não vai sugerir nada. Não, apenas vocês. Não. Deixar eles dividirem o público, né? Assim, é uma parte do lado da escola, né? Acho que talvez turmas diversas. Porque assim, esse é o primeiro momento. Mas nada impede que voltemos aqui, vai depender. Eu espero que nós voltemos aqui. Certo? Mas observa que a gente pretende ter as prospecções. Sim. Aí imagine aqui, 50 pessoas aqui. Isso vai ser bom? Isso? Não, 50. A gente sabe que uma sala de aula com 50, imagine isso aqui numa sala de aula e a gente tentando fazer uma dinâmica. Sim. Não é verdade? Depois de assinar, aí é que né? A dispersão é grande. A gente faça só cair os alunos. E se a gente tiver oportunidade, aí tem. Não. Olha, o que eu nesse primeiro instante. Pronto, eu posso levar outras pessoas. A outra parte pode levar para lá. Para lá. Porque não faz parte. Leva só aos alunos do CAI. É uma ponte. Aí vai passar uma pessoa. Qual o número adequado, ideal?